E Salomão mandou dizer a Irã, rei de Tiro: Por isso penso em edificar um templo ao nome do Senhor meu Deus, conforme o que o Senhor ordenou a Davi, meu pai, dizendo: Teu filho, que eu farei sentar em teu lugar sobre o teu trono, este edificará um templo em meu nome. E contratou Salomão os serviços de Irã de Tiro, porque Irã tinha sido sempre amigo de Davi. E o rei Salomão escolheu operários em todo o Israel e ordenou que fossem 30.000 homens. E Irã mandava suas frotas ao filho de Barbaim, e a cada 3 anos voltavam trazendo madeiras e pedras de valor e ouro em quantidade para edificar a casa do Senhor. Terceiro livro de Reis, 5 e 6. Nossa história começa numa praia perdida do Oriente, no tempo em que apareceram os primeiros bárbaros nas terras do Sol Nascente, antes mesmo que elas passassem a se chamar Japão. Se você pretende saber quem eu sou, eu posso lhe dizer: entre no meu carro na estrada de Santos e você vai me conhecer. Você vai pensar que eu não gosto nem mesmo de mim. Na minha idade, só a velocidade anda junto a mim. Só ando sozinho e no meu caminho
o tempo é cada vez menor. Preciso de ajuda, por favor me acuda, eu vivo muito só. Se acaso numa curva eu me lembro do meu mundo, eu piso mais fundo, corrijo num segundo, não posso parar. Da estrada de Santos, onde eu tento esquecer um amor que eu tive e vi pelo espelho na distância se perder. Mas o amor que eu perdi eu novamente encontrar. E na estrada de Santos não vou mais passar. Não, não vou mais passar. Onde eu tento esquecer um amor que eu tive e vi pelo espelho na distância se perder. Mas se o amor que eu perdi eu novamente encontrar. Na estrada de Santos, eu não vou mais passar. Não, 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 não. Na estrada de Santos, as curvas se acabam e eu não vou mais passar. Não, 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 não. Na estrada de Santos. Há muito tempo eu vivi calado, mas agora resolvi falar. Chegou a hora, tem que ser agora, e com você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Não, não, não posso mais ficar, não, não, não. Não, não, não posso mais ficar, não. Toda verdade deve ser falada e não vale nada se enganar. Não tem mais jeito, tudo está desfeito e com você não posso mais ficar. Não vou ficar, não. Ah, ah, não posso mais ficar, não, não, não. Ah, ah, não posso mais ficar, não. Pensando bem, não vale a pena ficar tentando em vão. O nosso amor não tem mais condição. Não, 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 não. Por isso resolvi agora lhe deixar de fora do meu coração. Com você não dá mais certo e ficar sozinho é minha solução. É solução, sim. Não tem mais solução, não, não, não. Não tem mais solução, não. Não vai.
coração. Com você não dá mais certo e ficar sozinho é minha solução, é solução sim. Ah, ah, não tem mais solução, não, não, não. Ah, ah, não tem mais solução, não, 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 não. Brasil. Fique sabendo, a Rádio Nacional está numa nova fase de entretenimento e informação. Tem música para todos os gostos em horários bem definidos. Música brasileira de raiz, MPB, pop e rock. A cada 30 minutos, você se informa com o melhor do jornalismo. E a torcida vibra com o futebol. Se liga nos nossos horários. Rádio Nacional. Entretenimento, cultura e informação para a sua vida. Amanhã, em Os Imigrantes, Rodolfo e Cacilda decidem se casar, mas ainda terão que passar por alguns obstáculos para realizarem seu desejo. 6 da tarde, na TV Brasil. Você se preparou? Estudou? Chegou a hora de fazer a prova do Enem, dias 13 e 20 de novembro. Guarde essas datas. Leve caneta preta de tubo transparente e um documento oficial com foto. Pode ser digital também. Confira seu local de provas na página do participante. Chegue com antecedência e boa prova. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Nas manhãs de quinta, você se conecta ao conhecimento que vem do encontro das águas. Nova Amazônia. Um programa que mostra as iniciativas que levam riqueza ao maior estado do país. A sabedoria ancestral dos povos se une ao rigor do conhecimento científico. Nova Amazônia. Toda quinta, 6 da manhã. Que tal visitar mais de 50 museus brasileiros sem sair de casa? Que a história do doce se mistura à história da cidade. E sabe quem vai te guiar? As câmeras de TV. A memória brasileira está na palma da sua mão. O Instituto Inhotim surge desse lugar grandioso, dentro da natureza. É só ligar na TV Brasil, Conhecendo Museus. Sábado, 7 da manhã. Domo arigatou gozaimashita. Gente, que bárbaro, ó! Perdão, mas este objeto é meu. Puxa, mas não precisa ser tão bruto. Por favor, não precisam ficar zangados. É verdade, eu acabei de vender esse objeto a esse cavalheiro. Mas por 1.000 ienes, eu tenho uma outra.
Olha, igualzinha. Então, arigatou gozaimashita. Vou embora, rápido. Esse imbecil está querendo nos enganar. Claro que é. A gente seguindo por aqui vai dar na outra rua. Por aqui? É. Ih, rapaz. São os caras de novo. O karatê de São Paulo vai funcionar aqui, hein? Anda logo, Erasmo. Eu já tô pronto. Telefona pra Vanderlei, que ela que atrasa sempre. Moshi, moshi. Onegashimatsu, Vanderlei-san ou Yonde, kudasai. I don't speak English, minha senhora. Por que que essa telefonista insiste em falar inglês comigo, hein? Será que ela não entende japonês? Moshi, moshi. Vanderlei-san, harashitai. Hai. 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 Tomo, arigato. Como é? Ela tá pronta. A telefonista disse que ela foi para o aeroporto e encontra a gente lá. Anda logo, Erasmo! Já vou, rapaz. Foi o último banho que eu tomei no Japão. Quer parar de ver televisão? Thank you.
sem comprar outra. Você tem? Ih, rapaz, esquecemos da Vanderléia. Já falei que ela foi direto pro aeroporto. E sou Idei, Kojo, Idei, Kudasai. Aí. Como é mesmo o nome desse lugar que a gente vai? Israel. Ah, rapaz, é lá que tem um caolho macho paca, né? E cortou a cabeça do bandido. Mas se você não tem outra, por que tá me contando tudo isso? Porque esta é a vontade dos deuses. Eu vou te dar de presente a verdadeira estatueta mágica. Mas isso não é lenda? Existe um túmulo num continente perdido, onde há muitos anos havia um rei. E a Vandeca, Erasmus? Achou? Ué, aqui dentro ela não tá, não. E é melhor a gente sair depressa antes que esse avião levante voo. Não sei se você percebeu, mas o avião já levantou o voo, Erasmus. Ué, já? Ah, também você faz tudo correndo. Please, sir. Yes, sir. Talk you please in the first plane. Very good, sir. Thank you, sir. Here's your key. There is a package for you. For me? Yes, from a Japanese gentleman. Um japonês? Yes, sir. I'm sorry, sir. There is no room for today, only for tomorrow. Okay, thank you. Erasmo. Como é que essa estatueta veio parar aqui antes da gente? Erasmo. Marca passagem para hoje para o Japão, que nós vamos voltar. Só amanhã às 2 horas. Eu já marquei. Amanhã, no Brasil visto de cima... Quem deixa a cidade maravilhosa em direção ao oeste, logo dá de cara com a Baía de Sepetiba. O nosso destino no programa de hoje. São 305 quilômetros quadrados de águas super tranquilas. Prepare-se para uma viagem inesquecível no tempo e no espaço. Abra as asas e aproveite o voo. 9 da noite na TV Brasil. No mês da Consciência Negra, a TV Brasil e a Rádio Nacional prepararam uma programação especial para refletir e celebrar o melhor dos filmes. Que os negros salvem a seleção. E das produções musicais. Mas lá em casa, os meus amigos, meus camaradinhas, todos me respeitam, pois é. Novembro, mês da consciência negra, no seu rádio e na sua TV.
Nas manhãs da TV Brasil, um espaço para quem gosta do campo. Novidades, curiosidades, dicas e muitas delícias. Vale Agrícola, de segunda a sexta, 6:30 da manhã. Olá, Eliane, aqui em Brasília, tudo certo para entrar ao vivo. Em São Paulo também, é só chamar Eliane. Aqui no Rio, equipe 100% preparada para o Repórter Brasil Tarde. De segunda a sexta ao meio-dia e 15, estamos aqui para atualizar o seu dia com as notícias do Brasil e do mundo. Política, economia, comportamento, esporte, prestação de serviço. Repórter Brasil Tarde, comigo, Eliane Benício, do Rio de Janeiro para todo o Brasil. Onde tem Brasil, tem o sinal das ondas curtas da EBC. Temos o maior complexo de transmissores de ondas curtas da América Latina. E através deles, a Rádio Nacional da Amazônia aproxima brasileiras e brasileiros em todos os cantos. A potência de nosso sinal não conhece fronteiras e chega a todos os continentes do mundo. Comunicação, soberania, integração. O Brasil chega mais longe com as ondas curtas da EBC. Elas são magníficas. Repletas de arte e história. Apaixonantes. Tudo isso você vai ver em As Fascinantes Cidades do Mundo. De segunda a sexta, 5 da tarde. Da TV Brasil. Alô? Ah. Yeah. Okay. Thank you. O que é que foi? A única coisa que sabe em Tóquio é que ela deixou o hotel no mesmo dia que nós. Ninguém sabe mais nada. Ô, Roberto, será que essa estatuetinha não tem nada a ver com isso, não? Ora, isso tá na cara, né, Erasmo? Mas o quê? Você se lembra daquela briga que nós tivemos em Tóquio? Claro! Você se lembra do pau que eu dei naquele baixinho? O que você está pensando? A estatueta que aqueles caras queriam era essa aqui. Não sei porquê, mas eu tenho quase certeza que essa estatueta tem alguma coisa a ver com esse lugar. Que lugar é esse aqui? Isso aqui se chama Cesareia. São ruínas romanas. Mas os fenícios também andaram por aqui antes dos romanos. Dizem que por baixo de ruínas de 1.500 anos, muitas vezes os caras encontram outras ruínas com mais 1.000 anos. Peraí, e o que essa estatueta foi fazer no Japão? E o que os caras daqui faziam? Bem, os romanos brigavam e os fenícios viajavam. Viajavam muito. Já nem sei dizer se sou feliz ou não. Já nem sei pra quem eu dou meu coração. Preciso acreditar que gosto de alguém e essa tristeza
vai ter que acabar e custe o que custar. Às vezes sinto até vontade de chorar. Eu quero ter alguém que possa compreender minha desilusão. Até pensar que nunca mais vou ter alguém pra mim, eu já pensei assim, até sofri demais. Será meu Deus, enfim, que eu não tenho paz. Sei dizer se sou feliz ou não. Já nem sei pra quem eu dou meu coração. Preciso acreditar que gosto de alguém e essa tristeza vai ter que acabar e custe o que custar. Às vezes sinto até vontade de chorar. Eu quero ter alguém que possa compreender minha desilusão. Até pensar que nunca mais vou ter alguém pra mim, eu já pensei assim, até sofri demais. Será meu Deus, enfim, que eu não tenho paz. Todas as vezes que você passa e nem me vê, fico pensando no que eu faria pra ter você, pra ter você de qualquer forma, de qualquer jeito, qualquer maneira. Você nem sabe que eu estou ficando infeliz. Não posso mais guardar comigo os versos que eu já fiz pra lhe dizer do meu amor. Também fui eu quem lhe mandou aquela flor. Vivo fazendo milhões de coisas, qualquer loucura pra ter você. E os dias passam correndo, vou acabar lhe perdendo. Preciso descobrir um jeito de chamar sua atenção. O meu melhor sorriso eu dei, você não viu. Gritei seu nome, mas nem assim você me ouviu. Por mais que eu faça, não adianta, você nem nota.
minha existência. E os dias passam correndo, e de esperar vou morrendo, vou acabar ficando nu pra chamar sua atenção. Vou acabar ficando nu pra chamar sua atenção. Vou acabar ficando nu pra chamar sua atenção. Que é, rapaz? Preocupado com a Vandeca. Tô cheio de ficar parado aqui sem poder fazer nada. Eu queria que ela estivesse aqui agora. Erasmo, dá uma olhada ali e vê aquele doido lá em cima. Ei! O que você está fazendo aí com essa fantasia, rapaz? Eu sou o gênio. Ah! Tá legal. Gênio, né? Fui eu que deixei o estatueta no hotel. Eu sou o gênio da estatueta. Muito prazer, Eugênio. Eu sou o Erasmo. E esse aí é Roberto. Moça loira me falou de vocês. Quer dizer que você sabe onde está a Vandeca? Ué. Não, amor, não. Cadê pode o cara? Ser. Não podemos mais fingir. Gênio tem poderes para proteger moça da estatueta. Então traz ela pra cá. Eu não posso. Gênio vai trazer moça de volta. Ô, rapaz, seu gênio é o máximo. Não consigo disfarçar, meu amor. O que é que foi, Eugênio? Cadê a Vanderléia? Antes de ir embora. Gênio faz um aviso. Nada importa para nós dois. Gênio. Não nos aceitar depois. Muita gente ficou sem cabeça porque me chamou de Eugênio. Sumiu de novo. E cadê a Vanderléia? Esse cara não é de nada. Brasil. Amanhã, em Os Imigrantes, Rodolfo e Cacilda decidem se casar, mas ainda terão que passar por alguns obstáculos para realizarem seu desejo. 6 da tarde, na TV Brasil. Nas manhãs de quinta, você se conecta ao conhecimento que vem do encontro das águas. Nova Amazônia. Um programa que mostra as iniciativas que levam riqueza ao maior estado do país. A sabedoria ancestral dos povos se une ao rigor do conhecimento científico. Nova Amazônia. Toda quinta, 6 da manhã.
primeiro para descobrir. Suas curiosidades, suas mudanças. Grandes produções sobre o planeta mais fascinante que conhecemos. Estes são alguns dos mais diversos habitats da Terra. De terça a sexta, 9:30 da noite, as melhores séries estão na TV Brasil. Meu escândalo vai ser quando o mundo inteiro então nosso amor conhecer. Meu bem, não dá pra enganar, pois tudo está no nosso olhar. O escândalo vai ser quando o mundo conhecer o nosso de dar susto na gente, senão vai apanhar! Ai, eu corro! Pega ela! Tenta acertar a Tatueta, eles me prenderam! Ah, vai, bicho, vai! Aí, Erasmo! Mentira, mentira, vai levar uma surra! Eu juro, dentro da Tatueta, olha aí, ó! Erasmo! Erasmo! Ih, é mesmo, bicho! Olha aqui! Tem um diamante cor-de-rosa do tamanho de um bonde. Olha aí, ó. Ih, rapaz, é fenício. E o que tá escrito? Anda, diz logo. E desde quando o Erasmo entende fenício? Se vê assim, pensa que ele entende. E esse passarinho aí, significa o quê? Ué, como é que eu vou saber? Vamos ter que descobrir. Sabe?
Shalom. Shalom. Oba. Onde encontrar o documento a este? Eu ganhei de uma amiga. Vejo fenícios. Parece uma mensagem. É a história de um naufrágio. Não estamos longe da nossa querida Tira. Tira é a capital da Fenícia. Mas estamos quase mortos de fome e de sede. Não chegaremos de lá. Nesta pequena garrafa, estamos enviando a estatueta. E a mapa da região em que naufragamos. Bendita aquele que nos encontrar, ainda que para não deixar nossos corpos sem sepultura. Coitados. Primeiro, quem está morrendo não faz mapa. Segundo, quem tem mapa não está perdido. Terceiro, a estatueta não entra numa garrafa. Quarto, se entrasse, afundava a garrafa. Pergaminho! O pergaminho! Pierre! Foi ele que me perdeu! Moça! Eu queria ver se podia mandar traduzir esse documento. Shalom. Shalom. Eu queria mandar traduzir isso. Interessante. Muito interessante este documento, senhor. Onde encontrar? Eu ganhei de um amigo. Vejo fenícios. Marinheiras fenícios. Fenícios, é? Parece uma mensagem. A diretoria do museu gostaria muito de ver esta documenta, senhor. Momentinho, sim? Eu quero vontade, senhor. Thank you.
Nas manhãs da TV Brasil, um espaço para quem gosta do campo. Novidades, curiosidades, dicas e muitas delícias. Vale Agrícola, de segunda a sexta, 6:30 da manhã. O Enad está chegando. Este ano, estudantes de 26 cursos farão a prova. Áreas como Direito, Administração, Comunicação Social e muitas outras. Se você está selecionado, a participação é obrigatória. Responda ao questionário do estudante e faça a prova que vai avaliar o seu curso. Saiba mais em gov.br/inep. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. Amanhã, no Brasil visto de cima. Quem deixa a cidade maravilhosa em direção ao oeste, logo dá de cara com a Baía de Sepetiba, o nosso destino no programa de hoje. São 305 quilômetros quadrados de águas super tranquilas. Prepare-se para uma viagem inesquecível no tempo e no espaço. Abra as asas e aproveite o voo. 9 da noite na TV Brasil. Hora da partida. Pelos trilhos e histórias das ferrovias mineiras. Faça, gente. Faça trem. Faça tempo. Nenhum olhar. Faça tempo. Faça gente. Faça trem. E ela a agonizar. Para trem. Para tempo. Para gente. Próxima parada, estações. É uma coisa que deixa saudade, né? Eles são bonitos e corajosos. Aceito a descrição. Isso foi muito formal. Mas tem gente que não está nem aí. Ação, romance e um pouco de descontração. Pela última vez, cuidado com o meu uniforme. Toda quarta, 10:30 da noite, a aventura chama. Talvez aceite a sua oferta. Os Mosqueteiros, na TV Brasil. Na areia branca do deserto escaldante, ele nasceu, cresceu guerreando, caminhando dia e noite no deserto sem errar. Eu é que te vi estar em cima. Pois com muita fé. Assim ele ia desconfiar logo. Aqui o homem anda no camelo e a mulher anda a pé. Do sol e das estrelas, no oásis escondido, água ele vai achar. Pois o homem de véu azul é o... Para, Vanderlei, ele descobriu a gente. Pois ele é guerreiro, ele é bandoleiro, ah, ele é justiceiro. Ele é um Tuareg. E a Esfinge? E essa íbis entalhada no pé do gigante deitado? O que é que significa? Que gigante será esse? A íbis... A íbis era uma ave sagrada para os egípcios. E provavelmente para os fenícios também. Sobre os gigantes, não temos a menor ideia. Nem sobre a esfinge. Tiro. Fenícia. Badesir, primogênito de Etbaal. Em terras do ocidente, junto a uma baía ao sul de Ofir, podereis ver o gigante de pedra que tem a íbis talhada no pé. Na cabeça do gigante, encontrareis valiosos tesouros e os corpos de Yetbaal e Yetbaal Bel, meus filhos. Ele vem todo de azul, orgulhoso e confiante, trazendo seu rifle embalado, sua daga tiracolo, sempre pronto para o que der e o que vier. Pois ele é sentimental, humano, é nobre, é mouro, é muçulmano. Pois ele é guerreiro, ele é bandoleiro, ele é justiceiro,
aí é essa? Onde fica essa cidade de Ofir que eu nunca ouvi falar? Em que país? Os navios fenícios saíam de Tiro e faziam longas viagens. Viagens que duravam até 3 anos. Iam a Ofir, buscar riquezas para o rei Salomão construir o templo de Deus em Jerusalém. Fora os fenícios, até hoje ninguém conseguiu encontrar Ofir. Há quem diga que ficava na África. Houve quem procurasse Ofir na Índia e até no Amazonas. O senhor deseja mais alguma coisa? Hã? Não. Eu acho que já tenho bastante informações. Obrigado. Monsieur, quanto foi que o senhor pagou por esse mapa do tesouro? Certo sem errar. Pois com muita fé ele só para rezar. Pois pela direção do sol e das estrelas, no oásis escondido, água ele vai achar. Pois o homem de véu azul é o prometido de Alá. Pois ele é guerreiro, ele é bandoleiro. Ah, ele é justiceiro, ele é mandingueiro. Ele é um calma, mas sou eu, tô brincando. Tá apavorado? Como é? Conseguiu alguma coisa? Consegui, sim. Nós temos que encontrar uma baía e uma ibis. A baía eu acho que sei qual é. Agora essa ibis é que eu não tô entendendo. Ibis? O que é isso? É aquele passarinho do pergaminho. Cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o regongo no congado, Brasil, pra mim, Brasil. Veja cantar de novo o trovador, a merecória, a luz da lua, toda a canção do meu amor. Quero ver essa moça caminhando pelos salões arrastando o seu vestido rendado, Brasil, pra mim, Brasil. Parece turista. Nós estamos procurando a ibis. Você fica aí tirando fotografia de Corcovado, Pão de Açúcar, garotada na praia. Assim não dá, bicho. Tá certo, mas vê como foto. Analisa como foto, ó. Bacana. A menina e a boia. E a família e as boias. Nós queremos a ibis, Erasmo. A ibis. Achou? A ibis? É. Não, não achei a ibis. Não sei como é que eu vou encontrar essa ibis. Eu acho que me enganei de Bahia. Essa Bahia não é de Guanabara, não. Essa Bahia é Bahia mesmo, Bahia de Salvador.
passa. Anda logo que a gente já tá atrasado. Daqui a Bahia, loja Pampa. Me diz aí, há quanto tempo esse tesouro tá escondido? Pelo que eu li no livrão, o tal de Badesi viveu na Fenícia uns 3 mil anos atrás. Então espera mais um pouco, tá? Era meu mano, era eu. Achei! Achei! Onde, Beto? Puxa, eu tô toda pra ver. Cadê? Calma, calma. Cadê? Mostra aí. Calma. Só não vê quem não quer. Não tô vendo ibis nenhuma, bicho. Não? Então olha aí. Erasmo! Que bacana! É igualzinho a ibis do pergaminho! Grande, bicho! Grande, ah, grande! Mas olha, olha. Não é sempre que ela aparece, não. Depende da hora. Olha lá. Essa hora aí não tinha, tá vendo? A cabeça do gigante, onde é então? Se fosse na Bahia, a gente via logo. Tá em algum lugar aqui no litoral. Erasmo, cadê o binóculo? Esqueci no carro. Eu tenho a impressão que já conheço essa cara. Conhece de onde? Sei, mas eu já vi essa cara em algum lugar. Cadê o binóculo? Erasmo! Uai, cadê o Erasmo? Ué, tava ali agora mesmo. Onde será que ele se meteu? Acho melhor a gente chamar a polícia. É o jeito, né? Ah, olha aí, ó! Ô, cara! Ô, cara! Onde é que você andou? Encontrei uma garota. E não podia ter avisado? Sai, se manda, sem mais nem menos. Puxa, você deu um susto na gente. E quem é a menina, hein? Você não conhece. O cara tá maluco.
Amanhã, em Os Imigrantes, Rodolfo e Cacilda decidem se casar, mas ainda terão que passar por alguns obstáculos para realizarem seu desejo. 6 da tarde, na TV Brasil. Que tal visitar mais de 50 museus brasileiros sem sair de casa? Que a história do doce se mistura à história da cidade. E sabe quem vai te guiar? As câmeras de TV. A memória brasileira está na palma da sua mão. O Instituto Inhotim surge desse lugar grandioso, dentro da natureza. É só ligar na TV Brasil, conhecendo museus. Sábado, 7 da manhã. Afinal, depois de todo esse tempo... E agora ainda tem um escravo. Apareça, gênio! Apareça, escravo! Mágico de mentira! Seja bem-vindo, escravo. Que tal, escravo? Cansado de viver? Cansado de defender a estatueta durante todo esse tempo? Poderia me vingar das humilhações que você me fez passar. Mas entregue-me o tesouro e você estará livre. Poderá morrer em paz. Onde está o gigante de pedra? O tesouro será dos que possuem estatueta. Minha! Ela é minha!
Enquanto o tesouro não for encontrado, você estará sempre em poder da estatueta. Enquanto os donos estiverem vivos, você será apenas o ladrão do estatueta. Mentira! Trapaça! Feiticeiro mentiroso, a estatueta é minha! Onde está o gigante de pedra? Meu será o tesouro. Desista. O estatueta pertence a eles. Você não conseguirá destruí-los. Vamos! O que é que está esperando? Vamos! Amanhã! Alô, comandante? Ah, é o Roberto. Tem alguma notícia do Erasmo, comandante? Ah, sim. Sei. Ah, entendo, sim. Bom, qualquer coisa, então, o senhor me avisa, tá? É, eu tô muito preocupado, sim. Tá, obrigado, viu, comandante? Tchau. Não fica nervoso, Beto. Não adianta ficar preocupado. Daqui a pouco ele aparece. Tenho certeza que... Cuidado, Beto! Total. É uma espécie de soro da verdade. É um caso de amnésia parcial, sabe? E eu tenho a impressão de que foi provocada. Vai doer muito, vai. O quê? Vai doer muito. Não, eu acho que não. Pronto, já acabou. Agora segura aqui, sim? Agora, procure se lembrar. Vamos. Nós tínhamos ido ao Flamengo ver a Ibis do Pão de Açúcar. Eu fui até o carro apanhar o binóculo. Seus amigos precisam morrer. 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 Para que eu seja o único dono da estatueta. Então encontrarei o tesouro de Badesir. E ele será meu. Meu. Faz um esforço, Erasmo. Vê se se lembra. Onde é que fica essa casa? Como é que você foi parar lá? Não sei, rapaz. Eu me lembro que tinha uma luz muito forte. Me lembro do mar. É. Era no mar o lugar que eu fui.
Já sei, rapaz. A Ilha Rasa. Cumpriu sua missão? Não. Muito difícil. Idiota. Eu mesmo vou cuidar do seu amigo. Depressa, Roberta. Vem vindo. Depressa. Não adianta, Beto. Eu acho que a estatueta está com eles e o pergaminho também. Vamos, Roberto, vamos! E agora, hein? Como é que nós vamos fazer? Nem nós, nem Erasmo. E a estatueta continua com ele. Calma. Vamos esperar uma oportunidade. Erasmo? Você tem certeza que a Ibis Sagrada fica no Pão de Açúcar? No pé do gigante de pedra. Pois sim. Não existe gigante nenhum. Se existisse, todo mundo saberia. Gigante de pedra. Se o pé do gigante é o Pão de Açúcar, se para a direita não tem nada, para a esquerda é a perna, corpo. Eles vieram para ajudar a construir o Brasil. Antônio de Sálvio. Cala a boca, primo. Sim, senhor. Você é mais louca do que o irmão. Antônio Pereira. Meu primeiro filho. Senhora Lafre, filho é a coisa mais importante que Deus pôs no mundo. Antônio Hernandes. No que isso foi justo, la gente não tinha feijão em sua casa. O tempo avançou e com ele vieram riquezas, novos amores e conflitos sem fim. Os Imigrantes, 6 da tarde na TV Brasil. Sabendo, pelo terceiro ano consecutivo, a EBC ficou em primeiro lugar no ranking de desempenho da Secretaria do Tesouro Nacional de Gestão de Custos das Empresas Estatais do Governo Federal. EBC, a primeira na qualidade da gestão e informação de custos do Governo Federal. Um mundo inteiro para descobrir. Suas curiosidades, suas mudanças. Grandes produções sobre o planeta mais fascinante que conhecemos. Estes são alguns dos mais diversos habitats da Terra. De terça a sexta, 21h30, as melhores séries estão na TV Brasil. Fique sabendo, Agência Brasil, mais de 250 milhões de acessos em 2021. Matérias mais procuradas, economia e prestação.
prestação de serviço. Agência Brasil é EDC, Empresa Brasil de Comunicação. Eles são bonitos e corajosos. Aceito a descrição. Isso foi muito formal. Mas tem gente que não está nem aí. Ação, romance e um pouco de descontração. Pela última vez, cuidado com o meu uniforme. Toda quarta, 10h30 da noite, a aventura chama. Talvez aceite a sua oferta. Os Mosqueteiros, na TV Brasil. O gigante de pedra. O gigante de pedra. O gigante de pedra. Roberto, descobri. Descobri. Descobri o gigante de pedra lá. Aquelas montanhas lá perto da Pedra da Gávea formam a cabeça. E o pé todo mundo já sabe onde é. É o Pão de Açúcar. Fui eu quem descobri. Feiticeiro, daqui a pouco ele irá pelos ares e seus amigos deverão ir junto. Isso. Desapareça mesmo. Você não poderá fazer mais nada. O Eugênio abandonou a gente? Não sei, mas acho que o negócio é a gente mesmo resolver o problema. Andre, quero ver um espetáculo bonito. Eugênio! Vamos, depressa! Alto a pampa, hein?
até aqui por outro caminho, sabe? Vamos ter que subir isso a pé. Quer dizer que a Pedra da Gávea é um túmulo que nem as pirâmides do Egito? E a entrada do túmulo só pode ser num dos olhos. Daqui não dá pra chegar lá. Eu vou voando pela vida sem querer chegar. Nada vai mudar meu rumo, nem me fazer voltar. Vivo fugindo sem destino algum. Sigo caminhos que me levam a lugar nenhum. Tá vendo aquela linha lá em cima? Ah. Aquilo são as inscrições. Sabe o que significam? Tiro, Fenícia, Badesir, primogênito de Etbaal. Olha lá, bicho!
diamante. O caixão, rapaz. A múmia dos caras deve estar aí. Olha o outro. Bem-vindos à Esfinge Sagrada. Eugênio! Eugênio! Metade do tesouro de vocês. A outra metade da primeira pessoa que encontrarem quando saírem daqui. Metade? Por quê? Venham comigo. Que é isso, Eugênio? Vamos dar um pequeno mergulho no tempo. Badesir existiu mesmo, na antiga Fenícia, há quase 3 mil anos. Seus dois filhos morreram de uma estranha febre nas novas terras. Profundamente desgostoso, ele voltou à Fenícia. E então partiu novamente, enfrentando mares e ventos desconhecidos. Nesse tempo, minha espada estava a serviço de quem necessitasse. Eu o defendi. Ao morrer, Badesir entregou-me a estatueta e o pergaminho e contou-me a sua história. Eu prometi a Badesir proteger a estatueta até que alguém sem ódio e sem ambição encontrasse o tesouro, como era seu desejo. Um dia, fui ferido de morte. Um velho monge da floresta, sabendo da minha promessa, transformou-me em gênio, até que minha promessa pudesse ser cumprida. Só então voltaria a ser mortal como todo mundo. O velho monge determinou que aqueles que encontrassem o tesouro só poderiam levá-lo se concordassem em entregar a metade à primeira criança que encontrassem em seu caminho. Quer dizer que você não é mais gênio? Já pode morrer? Mas não pretendo, tão cedo. E antes, vocês têm que levar o diamante. Olá, Eliane, aqui em Brasília, tudo certo para entrar ao vivo. Em São Paulo também, é só chamar Eliane. Aqui no Rio, equipe 100% preparada para o Repórter Brasil Time. De segunda a sexta ao meio-dia 15, estamos aqui para atualizar o seu dia com as notícias do Brasil e do mundo. Política, economia, comportamento, esporte, prestação de serviço. Repórter Brasil Tarde, comigo, Eliane Benício, do Rio de Janeiro para todo o Brasil. Fique sabendo! Em 2022, a Empresa Brasil de Comunicação comemora 15 anos de conquistas. Com a TV Brasil, Rádio MEC, Rádio Nacional, Agência Brasil e Rádio Agência Nacional, a população tem acesso à informação e cultura em todas as localidades do país. Os empregados da EBC são parte essencial dessa história. E graças à sua força de trabalho, os veículos EBC são referência em informação confiável e conteúdo de qualidade. EBC, há 15 anos fortalecendo o sistema público de comunicação. Amanhã, em Os Imigrantes, Rodolfo e Cacilda decidem se casar, mas ainda terão que passar por alguns obstáculos para realizarem seu desejo. 6 da tarde na TV Brasil. Deu. Amanhã, no Brasil visto de cima. Quem deixa a cidade maravilhosa em direção ao oeste, logo dá de cara com a Baía de Sepetiba.
o nosso destino no programa de hoje. São 305 quilômetros quadrados de águas super tranquilas. Prepare-se para uma viagem inesquecível no tempo e no espaço. Abra as asas e aproveite o voo. 9 da noite na TV Brasil. Acaba aí com esse negócio aí, lá. Já acabei, bicho. O que é que você tava falando mesmo aí, Eugênio? Esta é a melhor parte do tesouro. Não esqueçam que metade não é de vocês. Por aí, saída mais fácil. Você não vê? Primeiro vocês. Depois Gênio pode ir. Estava te esperando. Agora você é um simples mortal. Eu posso te derrotar. Antes também era simples mortal. Aí mais tesouro, rapaz. É mesmo, rapaz. Isso aí é coisa do Eugênio. Será que ele não vem? Thank you.
Agora é o Roberto que está demorando. Gente, rapaz, tudo sujo. Por onde é que você saiu? Por ali, ó. Coitado do Eugênio. É. O negócio agora é fazer a vontade dele. Que danadinha que você é. Cadê a mamãe, hein? Onde é que ela está? Mãe! Bom dia. Bem-vindos à casa do senhor Eugênio. Casa de quem? Do senhor Eugênio. Checkmate. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você deve retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arrepender.
atirar. Numa flor que tem espinhos, você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher.